Fala galera, seguimos aqui, quarto e penúltimo dia de Yukon X. Ó, tá top, tá bacana. Você que não veio, perdeu muita coisa, muita experiência incrível. E pessoas incríveis também estão passando por aqui, seja pra tietar, seja pra ser tietado e pra ver coisas. E eu vi o Lucas. Que honra receber você no nosso canal, meu irmão, e seja bem-vindo. Opa, obrigado, valeu. Você que não veio, perdeu de ver coisas muito legais. Se você não conhece o meu conteúdo, eu vejo coisas por aí. E tô vendo coisas aqui hoje na Yukon X. Que maravilha. Irmão, conta pra gente, o que que tá? Você acabou de chegar, na verdade. Você nem mal, você ainda nem rodou a feira. E eu já fui em cima do homem. Falei, não, né? Oportunidades a gente não pode perder. Né? Tem que ser assim, cara. Como que tá a sua expectativa aqui para poder ver o evento? Está querendo achar alguma coisa específica aqui hoje? Eu queria achar o Rony, o grande Rony do Harry Potter. Sou um fã de Harry Potter, já vi que tem uma lojinha ali, vou querer comprar alguma coisa. Eu queria encontrar a Ivete Sangalo, porque todo vídeo meu encontra a Ivete Sangalo. A Ivete não vai estar aqui hoje, mas se eu encontrar o Rony, eu já vou ficar bem feliz. É, quem sabe eu consigo fazer, pegar um, comprar um, queria comprar um Funko do Rony e pedir pra ele autografar. Seria legal ter um Funko autografado pelo ator, né? Rapaz, vou falar uma coisa pra você. Isso daí não ia ter dinheiro no mundo que pagasse, velho. Não ia ter dinheiro, não. Os caras... Você ia receber cada proposta, meu querido. Você ia pensar em vender ou nunca? Jamais. Então, existe a bolsa de valores do Funko, né? Eu compro Funko, é investimento. Você compra hoje e vende 10 vezes mais caro daqui a um tempo. Eu tenho uma coleção de Funko. Se eu tivesse um assinado, uma proposta muito boa, eu vendia. Inclusive, eu tenho vários Funkos raros. Se alguém quiser comprar, entra em contato aí. No mínimo, 100 mil reais eu vendo qualquer um. Aí, agora. Tá fácil, ó. É Funko raro, hein? É Funko raro. É Funko raro. Então aproveita. E, mano, conta pra gente. Você se tornou aí um dos maiores TikTokers, um dos maiores influencers do Brasil. Você imaginava que você ia fazer tanto sucesso assim, que onde você passasse, todo mundo ia pedir pra tirar foto, gravar vídeo? Tem uma coisa legal que é... Tem uma coisa que eu faço que as pessoas me reconhecem, que é só ficar de costas, assim. As minhas costas são as costas mais conhecidas do TikTok inteiro. Geralmente é de frente, mas você é de costas, né? No meu caso, de costas, de lado. É aqui, ó, essa, é o coque. Um homem de coque, eu tô de camiseta amarela, mais ainda. Mas é muito legal isso, das pessoas reconhecendo numa feira, né? Eu comecei a fazer TikTok na pandemia. Então, tive pouco evento, pouco contato por causa da pandemia. Agora tá voltando os eventos, tá sendo muito legal encontrar a galera. E é isso, o evento aqui, quem não veio perdeu, mas vão ter próximas oportunidades, daí a gente se encontra por aí. Com toda certeza. E esse ano, vai mudar conteúdo? Vai continuar com o mesmo? O que a galera pode esperar de você? Eu vou continuar fazendo o mesmo conteúdo, mas vou criar novos formatos também. Acho importante se reinventar. Então a galera pode, quem gosta do formato, continua assistindo. Mas vão ter novidades também por aí. Que da hora, meu irmão. Quero agradecer por essa entrevista incrível. Parabenizar pelo sucesso, pela história. E o que precisar, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Valeu. Se alguém aí conhece a Ivete Sangalo, manda o WhatsApp dela pra mim. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!